sente o clima. Pássaros cantando, o som do rio ao fundo chiando, chiando. E olha a montanha, olha que verde ali, olha que coisa linda. Porra, olha essa natureza. Okay, Matthew, so you are about to climb the highest mountain in the UK. Hopefully you have a nice safe time, and if you're lucky, you'll get a nice view from the top. For 340 days of the year, it's covered in clouds, so maybe one day today, you'll be lucky enough to get a clear view. Okay, yeah. Good luck. Eu estou saindo agora do hostel, esse é o hostel. Eu estou em Benneves, que não é uma cidade, é uma montanha. Este é Benneves, a maior montanha do Reino Unido. Olha o rio. Eu estou nas Highlands, que são as terras altas da Escócia. Eu estou próximo a Fort William. De Edimburgo são 5 horas de ônibus até Inverness. De Inverness, mais 2 horas de ônibus até Fort William. E de Fort William eu esperei várias horas por um ônibus que só passa 2 vezes ao dia, que me trouxe até o hostel onde eu estou, que é ao pé da montanha, que eu vou começar a escalar agora, nas Highlands. Sim, as famosas do filme do Highlander. E essa montanha é a maior montanha do Reino Unido, não só da Escócia, mas do Reino Unido. É o ponto mais alto do Reino Unido. Tem cerca de 18 quilômetros. Agora são 8 da manhã e eu vou subir. Aqui tem o início do caminho de pedra. Depois já começa a ser íngreme. Depois piora porque acaba a trilha. E ainda mais íngreme. E olha essa vista, porra. Olha essa vista extraordinária. Olha essa vista. Olha essa montanha. Tá vendo aquela montanha ali? Tô subindo nela. É a maior montanha do Reino Unido. A maior. Olha aí embaixo que as cachoeiras. Não sei se a câmera capta o som, tu consegue ouvir? Mas é muito gostoso o som das cachoeiras. Ali está o topo. Acabou o caminho de pedra. Agora começa um caminho de terra. E já vamos lá. Eu saí da trilha principal, que tá ali, pra vir até aqui ver o lago. Olha que bonito, olha que incrível. Tadana. Cara, olha isso. Coisa maravilhosa, que coisa deliciosa esse lugar. Não há ninguém aqui em volta. Não há rigorosamente nada. Esse é o lago. Eu simplesmente estou aqui sentado. Daqui a pouco fazer um lanche. Admirando essa coisa linda, essa coisa fantástica. Porque é uma coisa totalmente praticamente turística. Assim. Cara, olha isso! Highlights! É engraçado ver esse pessoal com esse equipamento de montanhismo, de escambau, né? Esses ganchos, essas coisas. E eu tô subindo a pé, assim, tipo, de boa, sem nada. E as vistas extraordinárias continuam. Olha que coisa linda, cara, nascente que te viu lá embaixo. Agora eu já tô aqui em cima nela.
Está na frente de água, na montanha. E aí a gente tira a água da montanha. É impressionante porque hoje está um dia relativamente quente, tem solzinho, apesar do vento aqui em cima. E entra no meio da água, acabei de pegar ali da fonte. E a água está geladinha, tipo água, a água da fonte, a água da montanha, ela está gelada. Muito boa. Agora, quase chegando no topo, acaba a parte da caminho de terra e começa a parte do caminho mais pedroso, digamos assim, ou seja, feito de pedra. Cara, olha isso. Veja que impressionante. É verão, está quente, e mesmo assim aqui, quase chegando ao topo, tem neve. Quer dizer, não é exatamente bem neve, mas gelo. No verão. Olha só. Gelo. Ah, essa montanha tem 1.200 metros de altitude em si, né? Ela em si. Eu não sei qual a altitude dela em relação ao mar. Mas como nós estamos nas Highlands, né? Que são as terras altas da Escócia, deve ser alto pra caramba. E aqui no topo tem gelo. Eis o topo de Ben Nevis. Veja só isso. Veja as outras montanhas ao fundo, tão pequenas diante do grande Ben Nevis. Então, as ruínas de uma antiga construção, uma coisa assim, não sei o que é, e que fica marca. This is a fantastic view. Olha esse trecho da trilha, que tenebroso. Interessante, né? É ali embaixo do precipício. Olha que legal, estou seguindo o caminho do rio na descida para voltar. Eu peguei um atalho, né? E o rio dali. Follow the stone way. Agora, já são quase 6 da tarde. Como que eu olhei pra isso de manhã, às 8 da manhã, e pensei que poderia ser fácil subir? Não, não foi. Mas foi divertido.